Bom dia, família amada, na paz do Senhor Jesus, amém? Eu sou Marli Regiane, com mais um devocional diário nesta manhã. O nosso devocional de hoje é intitulado Os Planos do Senhor. Amém? Sejam bem-vindos a mais este devocional. Mas antes de darmos início à nossa leitura, oremos ao Senhor. Querido e amado Deus, aqui me coloco na Tua presença. Aleluias! Pedindo que o Senhor venha abençoar este devocional, que o Senhor venha falar conosco, Senhor, no íntimo dos nossos corações. Ah, Papai, abençoa cada um nesta manhã e fica conosco, em nome de Jesus. Amém. A nossa leitura é no livro de Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Ao qual nos diz: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar-lhes esperança e um futuro. Amém? Vamos refletir neste versículo, nesta passagem. No final das contas, com esta palavra, Deus quer de nós é fidelidade, obediência, muito mais. Atos e frutos são seu trabalho, fidelidade e obediência são o nosso. Deus tinha um futuro para o apóstolo Paulo, mesmo quando ele fora preso e jogado numa prisão em Jerusalém. Jesus lembrou a Paulo que sabia o que ele estava fazendo em Jerusalém e demonstrou aprovação. Tinha ordenado a Paulo para ir a Jerusalém começar a pregar. Ágabo o avisara que ele poderia ser preso e com certeza ele foi. Ágabo viu o resultado e concluiu que Paulo estragara tudo, que Paulo não fizera a vontade de Deus, que ele nunca deveria ter ido a Jerusalém. Mas o nosso trabalho é obedecer à indicação do Espírito Santo. Você pode sempre duvidar quando faz isso. Podemos medir o sucesso como maior e melhor, mas o tempo tem uma forma de resolver as coisas. E o que pode ser considerado como sucesso hoje pode no futuro ser visto como um fracasso. O que é encarado hoje como um fracasso pode ser considerado um sucesso nos próximos dias. Enquanto Deus trabalha em nossas vidas, podemos ver somente uma pincelada aqui ou um traço de cor ali e dizer: calma, o que é isto? Não sei se concordo. Temos de recuar e dar espaço para Deus. Vai haver um fim esperado, vai haver uma conclusão e finalmente vai ser bom. Deus tinha um futuro para Paulo e Deus tem um futuro para você. E no último dia, Jesus não vai dizer: muito bem, servo bom e bem-sucedido. Ele vai dizer: muito bom, servo bom e fiel. Então, seja fiel. Confie no Senhor, não tente fazer as coisas com suas próprias mãos, de sua força, de seu punho, mas lance tuas preocupações no Senhor e confie nele, que na hora certa ele vai dar vitória, ele vai resolver aquilo que você não consegue resolver, ele vai fazer o impossível se tornar possível.
Seja obediente à palavra do Senhor, seja fiel e confia de todo o teu coração e no mais, e Ele tudo fará na sua vida. Amém? Guarde esta palavra em teu coração. Oremos para encerrar o nosso devocional. Querido e amado Deus, graças te dou por esta palavra, por esta manhã, por cada um, Senhor, neste devocional. Obrigada, Senhor. Continua, Papai. Continua tomando as rédeas, o controle da situação. Aleluias, que seja feita a Tua vontade e não a nossa, Senhor. Porque a Tua vontade é perfeita e agradável. Aleluias, o Senhor sabe o que é melhor para nós. Então, nós colocamos tudo em Tuas mãos, Papai. Aleluia. Muito obrigada. Fica conosco, Senhor, abençoando este dia, dando graça, dando vitória. Que seja um dia de bênçãos, que seja um dia alegre, que seja um dia de paz. Assim eu te peço e agradeço. Amém. Amados, vou ficando por aqui, mas desejando a você um dia incrivelmente abençoado na presença do Senhor. Não esquece, coloque esta palavra em prática. Confia e descansa no Senhor. Amém? Fique na paz do Senhor Jesus. Um beijo no teu coração.